Vamos agora, mais uma vez, para Campo Grande, para falar dessa situação, desse corpo que foi encontrado. E chamou atenção, né, Ingrid? Bom dia, porque a primeira divulgação que tivemos aí desse achado de cadáver é que ele estava mumificado. E aí, logicamente, diversas teorias já se levantaram sobre essa situação. Mas, de fato, o que foi que aconteceu aí? Bom dia, Rude. Bom dia também para toda a sua audiência. Com certeza, Rude. Essa história chamou muita atenção aqui em Campo Grande. E hoje o Sindicato dos Papiloscopistas e Peritos Oficiais de Mato Grosso do Sul publicou uma nota esclarecendo sobre esse corpo encontrado no último sábado aqui em Campo Grande. O corpo estava em estado de mumificação dentro do viaduto da Avenida Ministro João Arinos, na saída para Três Lagoas. A identificação do cadáver foi feita através de impressões digitais, segundo essa nota do sindicato, e eles acreditam que esse corpo estava ali há pouco mais de 20 dias. Eles identificaram que esse corpo pertencia a Sidney Manuel Pimenta, de 52 anos. Os policiais investigam agora a causa da morte para saber se foi uma morte natural ou se pode ter sido um homicídio, mas segundo os policiais, não há indício de violência no corpo. Eles buscam também a família dessa pessoa. Eles constataram que não teve nenhum boletim de ocorrência aí em relação ao desaparecimento dessa pessoa de 52 anos. E segundo as autoridades, essa situação, esse estado de mumificação ocorreu porque o corpo estava em uma sala de concreto e com o auxílio, né, desse local, então o corpo foi mantido à temperatura e isso fez com que o cadáver tivesse a decomposição superficial da pele, mas a carne se solidificou e escureceu. Então produziu aí esse efeito de mumificação. Vale destacar que ontem a gente trouxe aqui essa situação de desaparecidos, famílias procurando algumas parentes desaparecidos, conseguiram aí o primeiro resultado, e com o anúncio da polícia em relação a encontrar esse corpo em estado de mumificação, algumas famílias aqui de Campo Grande foram até o IMOL para saber se poderia ser algum parente. Então teve uma grande movimentação de famílias indo até o IMOL e agora eles conseguiram identificar esse corpo que pertencia então a um homem de 52 anos. O corpo ele foi encontrado no último sábado por um andarilho que viu o corpo em um buraco que tinha no concreto ali do viaduto. Ele avisou as autoridades foram até lá, retiraram o corpo e fizeram esse exame e chegaram à identificação, Rude. Bom, Ingrid, obrigado, viu, pela sua participação. Logicamente, a gente lamenta demais, é uma vida que se perde. Situação ali bastante inusitada, porque quando se divulgou que um corpo teria sido encontrado mumificado, essa foi a palavra utilizada, chamou bastante atenção, mas foi bem explicado pelo IMOL, enfim, pelos especialistas, que o local onde ele estava, por ter uma temperatura baixa, por proteger do sol e tudo mais, acabou fazendo esse efeito de mumificação, né, Ingrid? Obrigado, viu? Um forte abraço para você, minha querida. Obrigado, um ótimo dia para todos vocês. Valeu, valeu.